o sofrer não quer passar pela sabedoria de reino, sino pelo poder de Deus. Leitura de uma carta de São Paulo de Cristiano de Corinto. Meu irmão, meio estamos para saber se nós estamos com sabedoria, mas não com sabedoria de mundo aqui, nem de governante na vida do aqui, para sobrar o perecer e o desaparecer. Lo que nós fazíamos é sabedoria de Deus dentro do mistério do aqui da sua vida, e que Deus a predestinar por vitória eterna para os glória. E um dia poderoso na vida dominar do aqui, não dava de conhecimento de Hernández. Se nada para conhecer, nunca amado, não a crucificar esse Senhor de glória. Pero maneira de escrever de Santa Escritura, lo que o bom a mira ni podía atender, ni adrenta coração de ele, tudo lo que Deus ha preparado para estar para su. Na noce, Deus ha revelado, para medio de su Espíritu, quien de las podría por cosas.